energia tá maravilhosa. Foi muito, muito legal tocar. Acho que foi o melhor show da nossa vida. A gente mora numa casa rodante, que é uma Kombi, o nome dela é Joaquina. E a gente tá muito feliz aqui no meio de vocês. Espero todo ano poder vir aqui. Preparei meu carro, levei 8 meses aí preparando ele para estar aqui nesse encontro. Mato Grosso do Sul não tem só sertanejo, só tem um ritmo, né? O rock and roll tá na veia de todo mundo. Você vê de criança a galera mais madura aí, entendeu? E foi show de bola e esperamos voltar novamente. Traz rock, traz show, tudo que é de bom pra aqui da UANA. Parabéns pela organização, parabéns pela iniciativa. Que isso perdure por muito mais tempo.